estamos de volta para mais um treino. O treino de hoje é um treino bastante puxado em termos de resistência muscular e principalmente cardiorrespiratório, principalmente porque ele nos obriga a ser muito rápidos. Vamos fazer um death by, ou seja, vamos morrer fazendo o sit-through e burpees também. Portanto, primeiro minuto, o reloginho tocou, eu vou fazer uma repetição de sit-through, ou seja, vou passar a perninha para esse lado. Voltei e faço um burpee. E descanso o resto do minuto. A seguir, quando o reloginho mudar, 59 segundos, 1 minuto, vou fazer 2 sit-through. E depois faço 2 burpees. Opa! Bom, no minuto a seguir, vou fazer 3 repetições de sit-through e depois 3 repetições de burpees. O treino acaba quando eu não conseguir fazer o número de repetições referente ao minuto em que eu estava. Portanto, se eu devia fazer 10 repetições do sit-through e depois fazer 10 burpees, e eu estou aqui fazendo 8 burpees e acabou, o relógio mudou um minutinho, é ali que fica o meu resultado, é ali que acaba o meu treino. Como vocês podem ver, são dois movimentos que puxam bastante pela parte cardiorrespiratória. Faça um aquecimento, uma preparação antes para não começarem logo a atacar, principalmente rotações do tronco e mesmo os burpees a frio podem começar a magoar de alguma forma, é importante pôr os músculos bem quentinhos. Puxe pela intensidade, tentem dar o melhor de vocês, até porque o treino é bem curtinho, mas muito intenso. Quem gostou do vídeo faz o quê? Põe um like e põe subscrever aqui embaixo. E se eu quero treinar todos os dias, vou seguir o link para ter acesso a treinos diários e dicas exclusivas.